Sim, vamos falar sobre comida hoje. Você sabe dizer como são os alimentos que eles servem em hospitais ao redor do mundo? Na verdade, alguns desses países podem fazer você reconsiderar tudo o que pensa sobre comida de hospital. Espere até ver o que os japoneses preparam para seus pacientes. Mas primeiro, vamos começar com 1. Estados Unidos. Muitos hospitais dos Estados Unidos parecem ter os mesmos alimentos básicos. Bife de Salisbury, uma espécie de hambúrguer com molho de carne, purê de batatas, mix de vegetais e iogurte. Outro dia pode ser torta de frango no pote, com um biscoito de chocolate para a sobremesa. Parece que os hospitais dos Estados Unidos tentam cobrir os principais grupos de alimentos: um amilácio, uma carne, um vegetal, um pouco de laticínios e uma fruta. E é claro, assim como os outros países da lista, a maior parte do tempo varia de acordo com o hospital, a estação, a hora do dia e a condição do paciente ou os requisitos dietéticos. 2. Suíça. Quiche, algum tipo de salada de frutas e nozes e uma sobremesa delicada seria uma refeição comum em um hospital na Suíça. Existem diferentes combinações de carne e queijo que você pode escolher para a sua quiche, bem como saladas diferentes, se a mistura de nozes e frutas não lhe agradar. Ei, cadê o chocolate? 3. Itália. Um hospital italiano serve nhoque com molho picante, frutos inteiros como uma maçã ou uma ameixa e boa água à moda antiga. Isso seria mais uma opção de almoço. Para o jantar, é claro, você encontra massas no cardápio, mas como um acompanhamento. O prato principal pode ser um peixe guisado de vitela ou frango com limão. Em seguida, adicione massa, legumes cozidos, uma fatia de pão e café ou chá para beber. Legal, não? 4. Alemanha. Os alemães primam pela sua refeição quente ou refeição principal ao meio do dia, com o café da manhã e o jantar um pouco mais simples. O mesmo acontece nos hospitais. O café da manhã consiste em pão, carne e queijo. O jantar seria praticamente a mesma coisa. Em um hospital alemão, seu almoço quente e saudável pode consistir em quark à milanesa, um queijo cremoso e suave que ainda é mais denso do que o iogurte grego, um molho de baunilha, maçã e outra fruta. Opções de vegetais incluem brócolis ou abobrinha. 5. Rússia. Em um hospital russo, você pode obter uma tigela de aveia com iogurte ou queijo cottage como um acompanhamento e uma xícara de chá ou café para beber no café da manhã. Para o almoço ou jantar, alguns pratos populares são cachorros quentes com trigo sarraceno ou macarrão, sopas, frango e arroz, pão branco ou preto com manteiga ou queijo e todos os tipos de saladas também são bastante comuns. O mais surpreendente é que a maioria dos hospitais tem um refeitório onde você é servido no estilo lanche escolar. Nem todos os pacientes recebem refeições no quarto. 6. Austrália. Frango com damasco, tagine de cordeiro e sopa de abóbora são alguns dos achados mais requintados que você pode ver em um cardápio de hospital australiano. Eles também amam suas coberturas para o pão, especialmente Vegemite, uma pasta feita de extratos de levedura, legumes e especiarias. Dizem que tem gosto de caldo de carne. Alguém aí nos comentários já experimentou essas coisas? 7. Tailândia. Nos hospitais tailandeses, um prato de mingau de arroz cozido, chamado yok, é frequentemente oferecido a pacientes doentes no café da manhã por causa de seu sabor e textura suaves. O almoço pode consistir em uma sopa saudável e uma fatia de pão com geleia. Novamente, algo de fácil digestão. O jantar é o show principal. Você pode desfrutar de uma incrível sopa de macarrão tailandesa em um delicioso caldo temperado com perfeição. 8. Noruega. A maioria dos pratos principais na Noruega, até mesmo em um hospital, será de origem local, com carne de alce, carne bovina ou mesmo de rena. Sinto muito por Rudolf. Você pode se ver olhando para uma bandeja com uma única costeleta de carne com cebolas caramelizadas por cima, uma salada, um pedaço de pão e manteiga e uma xícara de café para acompanhar. Batatas e repolho também são acompanhamentos comuns. 9. África do Sul. Um café da manhã em um hospital na África do Sul não parece muito diferente do que eu como todas as manhãs.
ovos escalfados, salsichas, torradas, uma fatia de tomate e café. Ok, eu gosto de meus ovos mexidos, mas ainda assim... Para o almoço ou jantar, pode ser frango com arroz e lentilhas, purê de raiz vegetal e leite. Soa delicioso e nutritivo. 10. Israel. Israel realmente deu um passo adiante em se tratando de comida no hospital. Desde 2013, eles têm se concentrado em atender as recomendações diárias, oferecendo aos pacientes muitas opções e, é claro, fazendo tudo sem perder o sabor. Portanto, no café da manhã servirão torradas integrais, legumes frescos, ovos de qualquer estilo, queijos e mingau de aveia com geleia. Para o almoço, frango ou filé de peixe com legumes cozidos e uma batata cozida ou purê, cuscuz ou trigo mourisco para acompanhar. 11. Canadá. Quanto ao Canadá, uma carne, macarrão com queijo, ervilhas ou cenouras provavelmente apareceriam em seu cardápio. Além disso, como em muitos lugares, a comida é geralmente congelada e colocada no micro-ondas para economizar tempo e recursos. Os moradores locais dizem que não é muito boa, mas a boa notícia é que eles estão tentando melhorar a situação. Espero que pelo menos sirvam maple syrup por lá. Oh, bacon canadense! 12. Japão. Fiel à reputação estelar de comida do Japão, a comida hospitalar japonesa é muito parecida com uma refeição gourmet. Macarrão soba quente, frango ao molho de cogumelos e salada daikon de cenoura é apenas um exemplo de uma deliciosa refeição hospitalar. Os pacientes também recebem um pequeno lanche da tarde, como um doce de creme ou uma fatia de bolo com chá. 13. Índia. Assim como no Japão, o povo da Índia leva a comida hospitalar muito a sério. A comida hospitalar indiana pode incluir frango tikka masala temperado, um prato tradicional que colocou este país no mapa alimentar, pão naan fresco, uma variedade de curry e sopas saudáveis, além de legumes frescos. Alguns hospitais até cozinham seus pratos no tradicional estilo tandoori, que usa um forno de barro especial. 14. México. A comida hospitalar no México não decepciona. Apenas alguns itens deliciosos no menu incluem águas saborizadas, sopa de fideu caseira, como sopa mexicana de macarrão e frango, frango grelhado com arroz e muita fruta. O café da manhã inclui uma escolha de um suco espremido na hora e uma omelete com tomates picados e tempero verde. Delícia! Que tal um pudim para sobremesa? 15. Espanha. Os espanhóis têm uma expectativa muito alta quando se trata de comida, e isso vale para os hospitais também. Os pratos vêm para você bem quentes e são preparados a partir do zero. Uma refeição normal teria a opção de carne, frango, peixe ou gado, legumes cozidos e um amido, provavelmente algum tipo de batata. Também pode incluir um caldo delicioso e saudável repleto de vegetais e batatas em uma sopa reconfortante. Na Espanha, a qualidade é muito importante. 16. Grécia. Você vai comer à maneira do Mediterrâneo em um hospital grego. Ofertas saudáveis incluem feijão cozido em azeite, uma frittata, que é basicamente uma omelete com a sua escolha de carnes e queijos, além de legumes em molho de tomate com ervas e iogurte grego, claro. 17. Polônia. Na Polônia, as refeições hospitalares são bastante deliciosas. Pão e manteiga, meio pepino e um pedaço de salsicha. Este seria seu café da manhã. Para o almoço, você pode pedir um sanduíche de presunto e queijo. Outra opção de carne, mais pepino e sopa quente. Não é ruim, especialmente se você gosta de pepinos. 18. Malásia. Em um hospital da Malásia, existem duas opções de dieta, a padrão e a terapêutica. A dieta terapêutica apenas se refere a modificações que precisam ser feitas devido às necessidades do paciente, como uma dieta sem lactose ou uma dieta líquida. Um paciente também pode solicitar que sua comida seja picante, não picante ou vegetariana. Um paciente em uma dieta padrão pode receber carne magra ou frango, peixe e marisco, frutas, vegetais folhosos e leite integral ou com baixo teor de gordura. Parece que eles têm todos os grupos de alimentos cobertos aqui. 19. O Reino Unido.
Uma típica refeição hospitalar do Reino Unido pode ter um pouco de rosbife, batatas assadas, feijão verde, queijo, um pão branco com manteiga e pêssegos em creme. Então, repetindo o padrão de cobrir todos os grupos de alimentos. Os hospitais do Reino Unido também oferecem caixas de lanches se um paciente não comer uma refeição. Isso pode consistir em um sanduíche de queijo, batatas fritas, um suco de caixinha e uma barra de chocolate. Sim, chocolate! 20. França. E aí, será que a comida hospitalar francesa atende ao prestígio da boa cozinha de lá? Pode apostar seus botões! Em um hospital francês em Paris, você receberá uma salada de salmão defumado, frango com uma baguete e uma fatia de torta. Carnes magras, como salmão e frango, são ótimas para um paciente em recuperação, assim como uma bela salada. Essa refeição parece boa também, sendo completada com um deleite doce para aquecer a alma. Bom apetite! E fique bem em breve para frequentar também os bons restaurantes de lá. É claro que um vídeo não é suficiente para cobrir todos os países do mundo, então aproveite os comentários para me falar da comida hospitalar no seu país. Se você aprendeu algo novo hoje, curta o vídeo e compartilhe com um amigo. Mas nada de adoecer só para espiar as refeições do hospital. Temos mais de 2 mil vídeos com os mais diversos assuntos para você. Basta clicar no da esquerda ou no da direita e a diversão está garantida. Fique no lado incrível da vida!